E aí galera, beleza? Começa mais um ano, começa mais uma simulação de Brasileirão 2023, atualizada, hein? Ó, Keno no Fluminense, tá o Luano Santos, o Gerson voltou pro Flamengo e Luisito Soares no Grêmio. Exatamente, gente, já tá como, meu irmão? Pra começar, já tá esperando demais, não aguento mais, começa os Brasileirão, começa os estaduais antes, é claro, vai ter o Mundial de Clubes também, etc. Tudo aqui no canal das simulações em 4K pra vocês. Então, Brasileirão 2023, simulado nas pênaltis, aqui no canal. Claro que a gente vai fazer todas as partidas, se Deus quiser, mas que comece um ano aí pra vocês, todos juntos, abençoados, Deus abençoe todos, e Luis Suárez já começou aí marcando gol. O que você achou, gremista aí, o tricolor aí, do Suárez no seu time, hein? Foi uma boa contratação? Ou não, hein? Eu acho que foi uma excelente contratação. Bom, é isso, galera, mete o like, comenta, e diz aí nos comentários qual é o clube que você torce, né? E se você quer ver mais vídeos do seu clube aqui no canal, comenta aí, bem que tem. Bate pro gol! Bateu pro gol! Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! Bateu pro gol! No canto esquerdo dele, pro gol! É, tem que torcer, tem que rezar dos dois lados. Não é mole pra ninguém, hein? Não é fácil pra ninguém, disputa por pênalti. Muito obrigado a você que acompanhou neste sábado de futebol. Valeu, grande abraço a todos. Futebol. Bateu pro gol! E sai na frente. Larga na frente nas penalidades máximas. Dudu. Bateu pro gol! Um a um. Espetáculo de defesa do goleiro. Giovani. Bateu pro gol. Bateu e espalma o goleiro. Bateu pro gol. Olho fixo na bola. Goleiro, olho fixo no batedor. E não à toa, o primeiro pênalti é do craque do time. Bateu pro gol! Ele de vez em quando dá um medo em cobrança de pênalti, né? De vez em quando ele perde um pênalti, o outro, mas dessa vez está colocado para a cobrança do pênalti. Errou o alvo! Bate para fora! É, tem que torcer, tem que rezar dos dois lados. Não é mole pra ninguém, hein? Não é fácil pra ninguém, disputa por pênalti. Fique ligado então na sequência Malhação Vidas Brasileiras. Eu agora depois a novela Orgulho e Paixão. Obrigado. Bateu pro gol! E sai na frente. Larga na frente nas penalidades máximas. Jefinho. Bateu pro gol!
1-1. Bateu e espalma o goleiro. Cai no canto esquerdo e espalma o goleiro. Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! Espetáculo de defesa do goleiro! Pode aumentar ainda mais a vantagem no placar! Defendeu o goleiro! Que coisa! Que coisa impressionante, hein? Virou o novo herói da partida, pegou. Ele foi lá e buscou. Você vê que ele cai no... Pega o goleiro! O juiz acerta cada detalhe. Ninguém invade. Se invadir, vai voltar. O juiz acerta cada detalhe. Ninguém invade. Se invadir, vai voltar. Fique ligado, então, na sequência Malhação Vidas Brasileiras. E logo depois, a novela Orgulho e Paixão. Keno. Pega o goleiro! Defende a cobrança! Aquela bola, mesma bola, meia altura. Partiu, pé direito na bola, pro gol! Encheu o pé, dá uma olhada, ó. Pouco mais força, ela bate na trave. Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! Pé direito da bola pro gol! Tranquilo, calmo, também jogou no alto, tirou o goleiro, deslocou o goleiro. Bateu pro gol! Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! André. Olho fixo na bola. Goleiro, olho fixo no batedor. Não é mole pra ninguém, hein? Não é fácil pra ninguém disputa por pênalti. Agora é hora de você curtir as atrações de Malhação Vidas Brasileiras. E continue ligado. Eles têm um peso enorme. Bateu pro gol! E sai na frente. Larga na frente nas penalidades máximas. De Pena. Defesa espetacular do goleiro! Ótima defesa! Foi buscar o goleiro, hein? Sensacional o goleiro! Teve frieza, esperou a definição e foi muito bem para pegar aquela bola. Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! Marcos Leonardo. Duas cobranças para cada lado.
pode aumentar ainda mais a vantagem no placar. No canto esquerdo dele, pro gol! É, tem que torcer, tem que rezar. Dos dois lados. Não é mole para ninguém, hein? Não é fácil para ninguém em disputa por pênalti. Fique ligado então na sequência Malhação Vidas Brasileiras. E logo depois, a novela Orgulho e Paixão. Obrigado a todos, grande abraço. Futebol na Globo, aqui emoção. Defesa espetacular do goleiro. Ótima defesa. Foi buscar o goleiro, hein? Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro! Cai no canto esquerdo e espalma o goleiro! Bateu pro gol! Bateu pro gol! E bate, não tinha da rede, jeito. Bate da rede do lado. Do lado, do lado. Bateu e espalma o goleiro! Vai pra cobrança da penalidade máxima. Bateu de pé direito. Pra fora! Vai para a cobrança do pênalti. E não à toa, o primeiro pênalti é do craque do time. Partiu o pé direito na bola para o gol. Está colocado para a cobrança do pênalti. Agora é hora de você curtir